Falou, galerinha, tudo bem com vocês? Eu falei 2 falou porque eu sei que não vai dar, vocês não vão ouvir direito, então eu falei 2 falou, né? Gente, aí eu abri aqui meu armário sem querer, gente. Hoje a gente tem um vídeo bem legal. Sabe de negócio? Hoje eu vou mostrar minha casa inteira. Mas, gente, a minha mãe não deixa eu mostrar os guarda-roupa e tudo. Eu só vou mostrar aqui na cozinha. No quarto eu já mostrei, né, gente? Depois eu vou mostrar no quarto do meu pai. Só mais cedo. Porque, ai, gente, tá travando um pouco aqui, né? Mas sabe lá no do meu pai? No quarto do meu pai? Deus, gente, tá dando muito bug. Depois eu vou gravar um vídeo lá no quarto do meu pai cedinho. Não, eu vou gravar quando meu pai trabalhar, eu vou gravar um vídeo dele. Quando ele for sair, eu vou gravar um vídeo lá no quarto, fazendo cambalhota também, né, gente? Desculpa, gente, mas meu aniversário já passou. Ele foi dia 31 de março. Então, gente, como um dia de 31 de março, gente, não se preocupe que trava mesmo, né, gente? Então, eu vou começar a mostrar aqui a cozinha, tá? Ó, só vai dar pra mostrar a cozinha, porque eu não vou mostrar banheiro não, porque senão eu vou ser banida, gente. Gente, eu vou ser banida. Tá, eu vou mostrar tudo. Vamos um pouco, mas é porque eu acho que a internet tá meio ruim, deixa eu ver. O sinal tá meio ruim porque choveu um pouquinho. Olha, gente. Não. Meu Deus. Gente, quando eu mostrei ali, desculpa, mas tá tudo bem, né? Meu Deus, gente, não pode mostrar coisa de comer. Pode. Tá, eu sei que pode. Meu Deus, gente! O meu brinquedo. Meu Deus, gente, quase que eu quebro a gaveta. Ó, que bonitinho. Ó, de lavar minha mamadeira. Ó, de lavar minha mamadeira quando eu era criança. Era de lavar minha mamadeira quando eu era criança. Tampinha da minha mamadeira quando eu era criança, mas a minha mãe jogou fora a mamadeira quando eu era criança. Ó, que vocês sabem o que é, né? Garfo, aqui é a colher e faca. Aqui é a colher, mais colheres. Aqui é de fazer aquela coisinha lá, né, gente? Quando a gente vai fazer a bola, quando a gente vai fazer bolo, aí a gente mexe aqui. Isso aqui é de fazer gelatina. Isso aqui eu não sei o que é, mas tá tudo bem, né, gente? Vou fechar aqui. Ai, é muito custoso. Deixa eu abrir essa daqui para mostrar pra vocês. Gente, não vai ter pra mostrar tudo porque essa gaveta tá meio quebrando. Ó, peraí. Ó, gente, tem várias coisas. Peneirinha, outra peneirinha. Minha mãe tem um montão de peneirinha. Ó, gente, aqui é os negócios aqui, ó. Vou mostrar aqui dentro aqui pra vocês, ó. Gente, eu tô mostrando tudo hoje, né? Beleza, né? Pra vocês conhecerem, né? Aqui é as panelas, os pratos da minha mãe, ó. Esse negócio aqui que eu não sei o que é, ó. Esse negócio aqui. Ó, as panelas, os pratos. Última. Os paninhos dela pra vasilha de sorvete. Aqui está o celular. Não, tô vendo que eles param o vídeo. E um celular, uma sacolinha aqui, ó. Deixa eu mostrar ela aqui. Tem 2 leites na sacolinha. E aqui é pão velho. A minha mãe vai guardar pra minha avó. Aqui é as frutas, aqui é prato. Aqui é um negócio que eu esqueci o nome. Micro-ondas. Se eu falei errado, deixa. Aqui um armário. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Gente, eu tenho uma garrafinha aqui, ó, de unicórnio. Mas ela achou aqui um pouco, mas não tem problema. Ai, meu Deus, gente. Olha! Todinho, arroz, isso daqui eu não sei o que é. Olha o que é farofa. Ó, tudo isso, ó. Todinho. Palito, aquele negócio lá pra fazer de brigadeiro pro aniversário.
sabe, gente? Aí, ó. Tossi aqui um pedacinho. Aqui é esse remédio. Aqui é os pratos, aqui é os meus remédios. Aqui é muita coisa. Como eu já mostrei. Ó, aqui, ó. Minha sacolinha lá da Frozen. Aqui, ó. Quem fez aniversário de Frozen, deixa aí nos comentários. E tem aqui também. Eu não alcanço muito não, mas tá tudo bem. Ó, tem lá, ó. Aqui, ó. Daram pra ver só um pouquinho, gente. Ó, ali tem uma air fryer ali. Eu não sei o que que é, mas a minha mãe tem outra air fryer ali. Deixa eu fechar aqui. Mostrei tudo? Mostrei, né? Micro-ondas, nada. Vai fuçar. Tem tudo. Gente, eu vi uma tese. Quando a gente colocava o celular dentro da geladeira, ficava brilhando, mas eu não sei se é verdade. Ó, abacate. Ó, ó, gente. Eu abro aqui, ó. Ai, meu Deus, tá ventando ali. Tá ventando. Ó. Agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó. Que bonitinho. Aqui é o fogão, aqui as coisas aonde abre. Aqui. Gente, então foi isso. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa as notificações pra gente bater 10 milhões. Lembra aquela caixa secreta? Então, gente, já vai deixando o seu like, se inscreve no canal e tchau! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Tchau, gente! Tchau! Eu vou fazer uma dancinha aqui, ó, pra dar mais certo, ó. Ai, peraí, deixa eu fazer uma dancinha aqui, ó. Ai! Olha, gente, eu não mostrei minha cachorrinha. Olha aqui. Oi, Bebel. Oi, chat. Oi, chat. Ela é meio bravinha, gente. Ela chama Bebel. Então é isso. Ó, aqui em cima do micro-ondas tem vários negócios. Aqui é a mesa, debaixo da mesa tem um montão de coisa secreta. Ela fica mordendo meu pé toda hora. Olha isso, gente, Bebel. Eu vou pegar chinelo. Ai! Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau! Ai! Meu Deus! Quase no centro do xixi. Meu Deus, gente, eu vou ter que subir em cima da mesa. Ela não para. Olha aqui, gente, eu tô em cima da mesa. Já vai deixando o seu like, se inscreve no canal. E tchau! Fui! Se vocês gostaram desse vídeo, já deixem nos comentários. Eu gostei desse vídeo. Tchau, gente! Gente, peraí. Eu não tô olhando.